Opa! E aí, galera? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez eu quero perguntar. Dessa vez aqui, mais pro nosso querido One Piece, né, cara? Dessa coisa, essa sériezinha, né, velho? Sim, cara, vamos lá. E galera, a gente também, claro, precisa deixar aquele likezão. Deixa de se inscrever aqui no meu canal. Ativar o sininho também, que é muito importante. E cara, pode ser um membro aqui do canal, né, cara? Com certeza, velho. Quem puder se tornar um membro para ajudar demais, vai ter acesso aí a mais de 800 vídeos exclusivos, todo o conteúdo do canal de forma antecipada. Então vale muito a pena. Para todo mundo aí que é membro, muito obrigado pela força, tá? Fica aí um agradecimento mais que especial ao Gabriel, além daqui do nosso canal, tem ajudado demais. Muito obrigado de coração pela força. E vamos prosseguir, né, velho? Exato, foi muito, muito obrigado. Muito obrigado por esse apoio incrível. Vocês são pra gente, de verdade, temos a agradecer. Sou muito fã. Se vocês, a gente não estaria aqui, então muito obrigado. E sim, né, cara, sem muito mais delongas, mano. Bora lá? Bora, velho. Então, cara, manda aquela chinesinha, let's go. Um, dois, três. Vai. Seis, 6, sete, 7. oito. A rainha dos piratas, cara. Tá da hora que eles ainda dela ali, tá? Então. Faz uma gana, mulher. Mas ele é mais preocupado com a vida que é o pai da Vivi, tá ligado? Então. Parece que tá meio bêbado. Nossa, ele também. Ah, ela deve fazer um pronunciamento, tá ligado? O Koza deve estar tá aí também. Olá, é. O debut, cara. Rapaziada, é nova, né, mano? É verdade, a gente nem pensa nisso aí, né? Que vai ter, fiquei É. curioso, deixa eu ver aqui. Canal. Alabasta, cara, você moraria em Alabasta, velho? Não. Não, né? Muito, muito quente, mano. Ó, pra você ter É. uma noção, mano. Eu taquei aqui no Google, né? Provavelmente deve ser no arco atual, né? Então, não sei quanto tempo tem de diferença, mas o Luffy tem no atual One Piece 19 anos, cara. Isso é bem novo, né, mano? O cara falou de 14, né? Tipo. Caramba, olha! Caralho, Empalou o dando. navio, velho, Vladimir. Caralho, olha esse canhão fazendo efeito, mano. No anime, se todo mundo tem poder, raramente a gente vê Então. canhão, né, velho? É, tu sempre pediu. Oito. Ah, o Portigas de Ace conseguiu, hein? É que Com eles não tranquilo. conseguem chegar perto, né, mano? Tipo, o Zoro pra cortar, ou o Sanji pra chutar, o Luffy pra bater, tem que chegar perto, velho. Ó. Esse daí deve estar com sangue nos olhos contra o Sanji. Ficou.
Ó, o cara, o único canhão que ele tem, tá ligado? O super. Tá. Toma. Levou. O super é bravo, né? Olha, A capitana capitã. lá. Ah. A vida é maiorzão, hein? Ah, ela chegar, pô, preparada para um stomp, né? Porque pronto, aí o bunker já quebrou, porque a companheira. O bom crente, tipo, a parada da amizade, ele também tem essa parada, né? então pronto, agora ele já, né? Será que vai dar tempo da Vivi chegar lá, mano? Meio-dia? Porque seu bagulho de discurso é às 10, ela vai discursar o quê? Não, 5 acho que minutinhos, vai né? Tem ser que daí ser. do discurso que eles vão ouvir, tá ligado? Não, falando no Porto, mano. O discurso não é no Porto. Mas acho que daí dá pra ver, né? Não sei. A mãe dela. E da onde veio o cabelo azul, né, mano? É que essa foto tá meio desbotada, acho que deve ter. Você tá dizendo que o rei traiu a mulher dele, cara? Quer viver a fruta Não. de uma palha de cerca? Caralho, top 10 teoria dessa conspiração, mano. Não. É, mal sabe que ele tem, né, a fruta. Tá, mas e o resto da população? Ele se vestiu de como, todo mundo? É, aí eu não sei. Eu acho que deve ser alguém, deve ser o grupo de fantasiado, só pode, mano. Caramba, mas aí ele, pô, fez a boa, né? Ah, Ah, nada a os ver, caras. cara. Olha o tamanho da Nami do stup, velho. Caminho da humanidade, olha aí. Não. Ah, eu gosto dele, mano. Ele é É da hora. foda, né? Só que acho que vão pegar ele, tá ligado?
Caramba, mano. Covardes, mano. Eles nem vão peitar o Bonclay Eles vão derrubar o navio dele para porque ele é zoar. Covardes, cara. Sim. Covardes, velho. Ah, mó mancada. Mas eles Ah, mas eles vão pularam, pular, eles vão pra dentro. Aí, ó. Põe pra correr, né? filho. Querem nem saber, ó lá. Caralho, mano. A tripulação do Bonclay é pica, Nossa. velho. Os caras vão bater de frente com 5, 6 navios, mano. Querem nem saber, velho. Vão. Caralho, olha lá, mano. Botando os marinheiros pra mamar, velho. O cara é bravo, nem precisou do Portigas de Ace aí, ó. Aí, agora vai ficar capitão contra capitã, né? É. Pô, é aquilo, né? Por causa da Vivi, isso daí, que eles podiam ter metido o pé, né? Sim, Mas dá. exatamente. Não, dá pra entender, porque ela, né? Não, tipo, os caras falam assim, mano, o navio ali deu certo, vamos passar por ali, dá pra ir todo mundo por ali. Aí não, tem que ir pra lá. Então. Aí quando o Igaran começou a descobrir as primeiras paradas, né, mano? É. Cara, mas você sabe, ó. Quem não tem inimigo nenhum, cara. Ah, cara, eu sei muito bem, velho. Os membros do canal, né, É claro, né, mano? São mais de 800 vídeos já pronto, todo com tudo com antecipado, animes exclusivos, ajuda muito a manter o canal de pé, né, cara? véio? A linha, cara, tem um pipa não precisa antecipar, dá uma ajuda enorme, né, velho? Com certeza. Vamos ver a dificuldade de quem ele vai falar, mano. Não. Nossa, lotado. Uma alabasta gigante, né, velho? Caramba. Então, pensar que aí era um território de guerra, hein, mano? Ah. Ah, das outras cidades também. Olha só, bem alta. Nossa, eles lá. É, não vou citar nomes, né? Mas, né? Então.
Vai saber, né? A galera já. Tem uma galera que sabe. Ah, por isso os alto-falantes não falei que ia ser. É, eles iam Não, ouvir. mas eles não se encontram. Eu acho que ainda vão se encontrar o bagulho no Porto. Quantos, né? O Von Clay, né? Ela tem um mundo diferente, mano. Pior que ela é realeza, né, Ana? Então, né, pô? Caramba, mostrou ela. Pô, esse cara aí faz várias, hein? Esse cara faz tudo desse reino, né, cara? Ele faz tudo que se dá, mano. Então. É, porque ele tá imaginando, porque ela falou que, tipo, era 4 horas, tá ligado? Pra chegar no Porto. Esse discurso era Sim, às 10, então. mano, eu não ia conseguir chegar. É, e ainda falou que atrasou 2 horas. Mas é óbvio que ela não vai. Olha lá. Mano, essa vinha maluca, né, velho? Esse bagulho do Então. país inteiro. É. Ele tá fazendo bem, pô. Conseguiu, tá ligado? Prender a atenção da galera, pô. Olha lá. O Luffy vai entender. Caveira simboliza a morte também, cara. É, então. Da hora. Eles transmitem bem, tá ligado? Transmite. É claro que Caralho, vai. transmitiu mó bem a emoção dela, mano, nessa parte aí, velho. É. Então. Olha lá, iam afundar o reino. E ela achando horrores, né? Ah, mano, muito foda, velho. Na moral. Muito É uma foda, velho. boa despedida aí desse arco, tá ligado? Pra caralho. Então. Tinha Outro coisa nem Tio dá pra Rafa. ver. Pô, ele devia ter pegado a forma maior dele, tá ligado? O Karui também tem tatuagem, mano. Tem, Tem, é. olha lá. Tatuaram as penas do Karui. É.
E a música. Ah, Já vai mudar de arco agora. é. É a Vamos mudar de música da arco. intro ali. Cadê o narrador falando do Gold Roger? Riquezas, fama, poder. Tudo isso o homem conseguiu. Era assim, Tá. né? Os caras já bombardeando. É, muito foda a chuva caindo, porque as bombas, né? As balas de canhões caem na água e levantam na água, né? Sagashi. One Piece. Ai, acaba. Ah, mano. Da Pô, hora, muito mano. bom, velho. Pezinho Muito bom. finalizando bem o Cara, arco isso aí. aqui é o primeiro grande arco, né, mano? A gente chega no fim do primeiro grande arco, né, velho? Então, é muito bom, velho. O vilão. O arco inteiro. É aquilo. Tem umas partes que poderia ser menor. É meio enrolado, mas, né? Tá ligado? É um ótimo Sim. arco. Eu também gosto bastante, mano. Esse foi o primeiro grande arco, né, mano? Então dá uma grande diferença também, né, mano? Ai, cara, eu gostei bastante, mano. Esse arco aí foi top, velho. Esse final finalizou muito bem também, né, mano? Muito bem fechado. Boa, E então. acho que é isso, né, mano? Você quer acrescentar mais alguma coisa, mano? Não. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado de coração. Pedi pra deixar aquele likezão. É isso. Valeu. Falou. Falou. Bom, aqui fica um agradecimento mais que especial para a lenda, o estouro. O cara é um. Meu, sem palavras para ele. Muito, muito obrigado, Gabriel. Valeu pela força insana aí no canal. Membro estouro, fica aqui o nosso agradecimento para você. Valeu por estar tá ajudando a manter o canal de pé, né, cara? Exato, mano. Cara, sem palavras, mano, Gabriel. Você é mano, uma lenda entre as lendas, como eu já falei. Tu é quente demais. Muito, muito obrigado. Fica esse elemento especial a você, mano, que você merece muito, cara. Obrigado por confiar tanto na gente, por gostar tanto do canal, por estar sempre apoiando a gente, né, cara? É isso, cara.